initiating satellite scan. Camera deployed. Link establishing. Satellite coming down. Welcome to duty. Caraca, morreu? Não. Thank you.
Bom, agora acabou. Invasor. Input não vou conseguir matar. Acabou os player? Acabou os player. Quem era o player? Hã? Player. Olha aqui. Sei lá, não sei como é que não. Briga de bot. Vamos lá, galera. BT2 tá indo bem. Uma paisagem bonita, né? Ó, o BT2. Uou. Boa, vai sobrar um pequenininho. Não vai dar tempo. Demora muito pra avançar. Ó, o BD2. Beleza, boy. Vitória. Capturar o debate.